Vai, vai, vai. Sai desclassificado, né? Não, ele acabou de falar, eu aqui no trabalho, meus amigos do IPR. Vamos lá, gente, boa sorte. Pô, que barra! O carro podia ter trocado de escala, fez qualquer coisa, mas não vai dar certo. Não tem problema, não. Como assim? Ah, sabe que vai, velho? Ele acabou de passar. Não foi a treta? Oxi, velho. Você, tá vivendo o IPR, pô? Mexe no PC aí pra receber. Tá funcionando o PC? Essa aí, pô. Essa aqui, aqui. Aí eu... Essa porra? Não, isso. Aí eu peguei todo resto. Olha o fio aí, peraí.